Então, de volta. Para quem não me conhece, eu sou a Fátima Fiocchi, tá? Se você está chegando no meu canal agora, é só você se inscrever aqui embaixo e tocar no sininho para receber as notificações dos vídeos novos que chegarão para você, tá? E quem já me conhece, muito obrigada mais uma vez, mas vamos dar um likezinho aí, compartilhar. Tá? Se você tem um trabalho bonito aí que você fez, que eu sei que todos eles são bonitos, você pode ir lá no Instagram, Fátima Fiocchi 2015, hashtag aprendi com Fátima Fiocchi, tudo juntinho, tá? Você toca na hashtag aprendi com Fátima Fiocchi, tudo juntinho. Eu te agradeço, tá bom? Então vamos dar um likezinho, já de início eu já tô pedindo para vocês que o nosso vídeo hoje é super rápido e bem interessante, bem baratinho. Você vai poder estar aproveitando legal. Já havia feito o mural da Bela e da Fera, né? Que foi a aula anterior, se eu não me engano, aula 112. E esses copinhos aqui descartáveis, ó, esse enfeite é feito com um copinho descartável. Você pode botar fita. Ou você pode colocar esse lacinho mágico. Aqui dentro eu coloquei bala, mas você pode colocar uma trufa, um bombom. Você pode fazer até para casamento, porque tem o copinho dourado, tá? Desculpa aí, gente, a minha assistente está resfriada, tá? Mas ela vai melhorar. E as florezinhas também de papel crepom que eu tenho a aula. Então aqui eu coloquei bala e eu já tenho essa aula. Essa aula aqui é a aula de número 31. Então, se você quiser fazer o copinho, eu só fiz nessa cor para você ver que todos os trabalhos que eu tenho, se você mudar de cor, dá para aproveitar em várias festas. Então, na Bela e a Fera, ó, já iria se encaixar esses enfeites aqui, tá? Então, falamos, olha, o copinho você vai fazer só isso. E lá eu tenho, às vezes solto uma pontinha, mas não tem problema. E lá eu tenho essa aula e você vai aprender bem legal como fazer esse enfeite aqui. Então aqui nós fechamos. E eu improvisei também a maçã, só que a maçã com papel de seda, papel celofane, laço mágico e um adesivozinho que eu coloquei da Bela. E eu prendo a maçã, ó, com garfinhos, tá? Aqueles garfinhos de madeira. Aqui você poderia ter colocado pérola, poderia ter colocado a fera, fazer um balãozinho. Aí aqui você pode botar o que você quiser nesse palitinho aqui, deixar ele de fora, aí fica com você. O qual é interessante dessa maçã, que é a aula 57, aula de número 57. O interessante dessa aula aqui, muita gente comentou comigo, é que até mesmo as crianças, o aniversariante, que não pode, né, tá comendo doces, né, tem algum probleminha aí de saúde, então as pessoas amaram, elogiaram muito o vídeo. Você pode fazer com papel crepom também, e aqui eu fiz com papel de seda, tá? Então, essa aula aqui é a aula 57. Você vai poder estar fazendo também, aí nós já vamos estar compondo a mesa, olha. Já vamos ter o enfeite da maçã. Pode fazer com a maçã menorzinha também. E hoje a aula, aqui eu estou repassando o que nós já temos. E a aula de hoje, o que que eu vou fazer? A aula de hoje nós vamos fazer a marmitinha. Olha que legal. Às vezes a pessoa fica preocupada de mandar fazer adesivo, que fica super caro e a gente tem que enfrentar aquelas filas imensas, né? Quando não consegue fazer em casa. Então, eu comprei essas cartelas aqui, olha, de adesivo. Então, você vai poder estar fazendo todas elas. Olha, R$ 1,75 você compra no atacado e pode aproveitar para várias marmitinhas, tá? Não fica um trabalho caro, fica um trabalhinho super baratinho. Então, o que você vai fazer? Você vai pegar ou papel crepom ou papel de seda. Essa aqui eu fiz com papel de seda, olha. Você só vai forrar e colar um adesivozinho. Eu já usei daquela cartela um adesivo para colocar aqui, ó.
no painel, estou usando aqui e vou usar de novo. Então, como você faz? Você vai pegar a tampinha e pega o papel de seda ou o papel crepom e risca. Só fazer isso, ó. Riscou a tampinha. Ficou marcada aqui, tá vendo? Então você vai recortar um pouquinho por dentro para não ficar essa linhazinha aparecendo da caneta. Aí depois que você fez isso, você recortou e já teve a tampinha. Então nós vamos pegar aqui, eu não sei que doce você vai colocar, que você vai ter que comprar doces que dê para fechar, né? Aqui eu esfreguei a cola quente. Eu não aconselho usar a cola branca, porque a cola branca ela mancha o papel crepom, ela mancha o papel de seda. E aqui, ó. Pronto. Colocou. Aí eu trouxe umas balinhas aqui. Vamos fazer de conta que essa vai ser só com balinha, muita bala. Tá? Então, distribuí as balinhas. A minha tampinha já está aqui prontinha. Tá? Vou fechar minha marmitinha. Super, super baratinho, né? Cola direitinho a lateral. E vamos dando vida. E tem outras aulas, gente, que é bem baratinho. Você pode compor a mesa aí. De repente você queria fazer uma festa linda da Bela e da Fera, mas fica muito caro. Mas essa vai acabar ficando super baratinha, porque o nosso papel aqui, ó, nosso painel é todo de papel de seda e de papel crepom. Caixa de pizza, não tem nada assim de. Tá vendo? Tirei mais um adesivozinho lá, ó. E vou colocar aqui. Se você quiser escrever o nome da criança com a canetinha aqui, você pode escrever. Olha só que legal. Então, ó. Se fizer 20 marmitinhas, eu não sei quantas crianças você vai ter na festa, mas o mínimo que está se usando são 20. Faz as maçãzinhas, faz o copinho com a florzinha, tá aí. Olha, que legal a nossa aula de hoje. Olha, ficou super interessante. E gastou-se o quê? Quase nada. Outra coisa que você pode fazer, se você for fazer uma festinha neutra, mas não tem tema, você quer comemorar alguma coisa e não tem tema. Gente, eu quando comprei essa embalagem aqui, eu comprei com um saquinho. Eu vou postar a foto lá no meu Facebook, com que vieram 50 sacolinhas dessa daqui. Eu aproveitei as sacolinhas para fazer as sacolinhas com as lembrancinhas das crianças. Eu fiz a tampinha das marmitinhas. Olha aqui que legal. Eu recortei. Cada saquinho desse dá para fazer quatro tampas das marmitinhas. Olha. Que legal também, ó. Aí você pode colar aqui fora um pirulito para dar um outro visual. Tá vendo? É sem, tá sem tema, é uma festa que ficou sem tema, mas é porque essa tampinha aqui foi de uma marmita maiorzinha do que essa, tá? Mas você pode estar tá fazendo nessa daqui. Vão dar quatro marmitas. Aí você pode enfeitar as garrafinhas de Coca-Cola, você pode estar tá enrolando a jujuba aqui também, colocando lacinho nas pontas. Tudo isso vai dando vida na festa e vai ficando bem legal a nossa festa. Então, hoje, o que eu tinha para passar para vocês, a florzinha do copinho, não esqueçam, aula 31 e a maçã, aula 57. É só ir lá, Fátima Fiocchi, e você vai conseguir. Um último recado rapidamente, gente. Eu não estou conseguindo mais aceitar ninguém no meu Facebook. O Facebook, ele tem um número. Chega em 5 mil, ele não deixa você aceitar mais amizade. Agora vocês têm que me seguir.
Vai lá na paginazinha Fátima Fioc e vai me seguir. Vai ter uma partezinha lá para você seguir, você vai estar me seguindo, tá? Até eu conseguir resolver isso aí, porque já me falaram que eu consigo deixar o meu Facebook aberto. E assim que eu conseguir, aviso a vocês. No mais, muito obrigado, muitos likes aí, bastante compartilhamento e obrigada a todos. Até a próxima. Elga, um beijo, querida, tá bom? Tchau e até a próxima.